O eixo populacional Porto Alegre-Novo Hamburgo está mais policiado. O secretário da Segurança Pública, Vantuir Jacini, lançou nesta quinta-feira a terceira fase da Operação Avante. O investimento é de R$ 52 milhões. Essa aqui é a primeira ação da segunda fase do plano de segurança autorizado pelo governador Ivo Sartori. Nós estamos duplicando o efetivo da Avante e assim duplicar a prestação de serviço à sociedade, especialmente Porto Alegre e região metropolitana. São 400 homens que estão aqui, como os senhores estão vendo. É o maior efetivo reunido numa operação só, Operação Avante. Enquanto são formados os novos 2 mil policiais concursados, o governo pagará horas extras. A Operação Avante foi lançada no final de fevereiro passado. Só em Porto Alegre, mais de 500 armas foram apreendidas. Teremos uma atenção especial ao roubo. Por motivos que já até destaquei, que é do roubo, a tendência é muito, muito rápido do roubo para o latrocínio. E tem aumentado o latrocínio no nosso estado e nesse eixo aqui. Então nós esperamos, sim, com a Avante terceira fase, atender melhor essa comunidade que Porto Alegre, Novo Hamburgo, que se concentra em torno de 80% dessas ocorrências.